ser uma cidade próspera em vez de uma metrópolis. Não se mexa. É pra dizer fúria aqui, não ira. Pecados requerem exposição para serem absolvidos. Se escondermos nossos pecados, escondemos quem somos. Você não vai mais se esconder. Seu verdadeiro eu será derramado neste chão à vista de todos. Perfeito. Se Maomé não vai até a montanha vai a Maomé. Vamos começar! Eu trouxe um morto amigo para a sua expiação. Nossos devotos. Estamos aqui reunidos para testemunhar. Seu filho da puta! Vamos tentar isso de novo. Nossos devotos, estamos reunidos aqui para testemunhar. Nossos devotos, estamos aqui para testemunhar. Aqueles dispostos a expiarem seus pecados. Aqueles dispostos a expiarem seus pecados. Você, Nick Rai, vai pôr sua mão sobre a palavra de Deus. Você, Nick Rai. Oh, caralho. Não, eu nunca vou me render a esse psicopata. E aí está. A avareza, sempre pensando em si mesmo. Nick? Sim, eu vou espiar. Agente, colocará sua mão sobre a palavra de Joseph? Você, agente, colocará sua mão sobre a palavra de Joseph? Renunciando aos seus pecados e às suas transgressões? Renunciando aos seus pecados e admitindo suas transgressões? Diga sim. É só uma palavra. Levem o John pro rancho! Vai! Maravilha!
Harry. E acaba com isso.
aquele filho da puta sair impune. Eu posso pilotar se você quiser. É só chamar. Vamos pegar esse filho da puta. Olho no céu, tá tomando dano.
E se o Joseph estiver certo? Você já parou para pensar nisso tudo? Todo mundo acha que ele é louco, mas não é. Olha ao seu redor. Este mundo está no limite. Dá para sentir em seus ossos. Veja as manchetes. Veja quem está no comando. Você quer essa chave? Você acha que está salvando pessoas, mas elas já estão salvas. Nós tínhamos um plano. Você não compreende. Não acredita. Não se importa! Que Deus tenha piedade da sua alma. Mas precisa ir agora. Não há como saber o que o portão do Éden vai fazer com eles depois de tudo isso.